resolvi pedir a Deus para que eu possa te guardar, ser teu anjo protetor, te velar e te cuidar. Quando eu precisei, pois sua vida em mim, Deus permita-me ser teu anjo aqui. Eu pedi pra Deus gravar o teu nome em minha mão. Deus foi muito mais além, te gravou em meu coração. Já não posso mais esquecer de ti. Tua vida, Deus, transplantou em mim. Há anjo aqui que intercede por ti. Trago um pedaço do céu no olhar pra te dar. Há um anjo aqui, bem pertinho de ti, mas a grita, sou teu anjo aqui. Amigo, você disse uma palavra ontem sobre esse grupinho aqui. Começa com um F. Você lembra qual foi? Família? Isso, isso. Isso bateu bem aqui. Eu não gostei desse final. O final será reescrito. Ah, sim! A história é sobre... É sobre amor. Amor. É sobre amor. Superando todos os obstáculos. Ei, amigo, fiz essa canção pra te contar o quanto é bom trocar ideia com você, ter alguém pra compartilhar momentos, risadas e zoeiras. Ei, amigo, saiba que você pode contar comigo em qualquer situação, seja pra festa ou pra jogar, ou até mesmo pra tirar você de alguma confusão. Desde criança a gente já grudado na escola, correndo na rua e jogando bola. Spinner, Nutella, Beyblade, amoeba, Nerf, chocolate, pizza, refrigerante. Meu Deus, cama elástica pra ficar mais emocionante. E mesmo que um dia a gente se mude pra longe, pra Disney, pra Roma, um lugar bem distante, eu sei que a nossa amizade sempre vai continuar. Estaremos juntos, parceiros de sempre. O que liga a gente é maior que qualquer perrengue. Pode acreditar, pode acreditar. Porque você, você, você é meu melhor amigo. Seja pra brincar, seja pra pular, sempre é você que tá aqui comigo. Você, você, você é meu melhor amigo. Seja pra cantar, seja pra dançar, sempre é você que tá aqui comigo. Meu melhor amigo. Meu melhor amigo. Hoje sou o cara mais feliz do mundo. Milhões de amigos que sempre estão juntos aqui no YouTube. Formamos família, amizade eterna pra sempre na vida. Fã-clube, vocês são especiais. Estão juntos em todas as minhas redes sociais. E eu prometo estar também com vocês nos momentos bons e também nos difíceis. E se eu conseguir tirar apenas um sorriso, eu juro, o meu dever tá cumprido. Porque você, você, você é meu melhor amigo. Seja pra brincar, seja pra pular, sempre
sempre é você que tá aqui comigo. Você, você, você é meu melhor amigo. Seja pra cantar, seja pra dançar, sempre é você que tá aqui comigo. Meu melhor amigo. Meu melhor amigo. Menina, eu sou Gabriel Nera. Estamos no carro. Eu tô aqui com minha irmãzinha. Dá um oi, irmãzinha. Eu vim da Bolívia. Você já sabe que eu sou japonês e boliviano ao mesmo tempo. E se você é novo no vídeo, se inscreve no canal pra gente chegar aos 10 milhões de inscritos. Agora a gente tá na reta final pra completar essa meta. Se você é novo, se inscreve no vídeo agora e compartilhe o vídeo. Valeu, se inscreve no like e dá uma... E pra gente chegar aos 10 milhões de inscritos. Bye, bye. Let's do it.